Vai. Ora. Ué. Anda. Thank you.
Aquele abraço especial ao Miguel também marcando presença para mim. Nós muito obrigado para toda a gente boa. Um dos pilares de sustentação da prova do Laço Livre também marcando presença por aqui. O grande game da Maratona de Cabo. Já vamos convidar na sequência. Alma Marcelo na sequência. Prepara pra vir, prepara dentro pra cá. Quebra a cara, quebra a cara. Sai na sequência aqui, só me gravata. Caro esquerdo, ele cai na pista. Já pediu a cena do gol, é esquerdo. Isso é por cima. A esquerda pra direita, disputa final. É o Ronaldo Marcos. Ele que vem me levando a gente na rede. Quebra a cara do 50, que é sua. Vai que é sua, vai que é sua.
Thank you.
santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Podemos, Pai, derramai a vossa bênção. Espírito Santo. Amém. Bandeira brasileira montada no touro citão, vem o pavilhão nacional. Cara aqui do fundo aí, tudo bem? Suas filhas que fizeram.
Thank you.
Thank you.
Ouais, on fait ça, ouais. Il nous reste 9 tonnes à arriver là et on arrête après. Merci Yann. De rien, Manu. Yeah.